Estranha Vix, feliz nomada a todo mundo. Feliz nomada geral, o bagulho é dois tóxicos e frenético. Pô, o cara me serve aquele tal de... Cara, é mais demais! Matou muito! Deu pra ver que matou? Ah, matei dois, chupa! Matou algo tirando de trás! Ei, mata demais! Chupa nós, terrorista! Bagulho é doido! É hoje! É o problema é seu pra deixar pra ele pra você! Tô em último, eu acho! Pô, amor lindo, você viu? Tá bom? Tá doendo, braço. Quer parar de tirar?